amigo secreto é muito especial. Ele quer me ver de moto, de carro e até de caminhonete. Já sei, já sei. É o Trilegal Tia Especial. Tá aí o Trilegal Tia Especial. O amigo secreto de quem deseja tudo do melhor. Vai ter 20 motos Honda. Tem Gol Special também. Essa S10 poderosa. E não é uma nem duas, são três Hilux no prêmio principal. Trilegal Tia Especial. O amigo secreto de quem quer uma vida muito mais... Trilegal!